Na última sexta-feira, a prefeita Moema Gramacho anunciou, durante uma coletiva de imprensa, o seu secretariado. Em discurso ao público e aos novos secretários, Moema falou em trabalhar para conseguir o impossível. A prefeita afirmou estar ciente das dificuldades que vai enfrentar e, ao anunciar os secretários, enfatizou o perfil da equipe e afirmou que todos os nomes têm compromisso e dedicação com a gestão, além de serem nomes conhecidos no município. Dos 19, 13 são do município. Portanto, uma ampla maioria do município. E quem não é do município são nomes que todos conhecem, ou pelo menos que a maioria conhece. Como é o nome de Paulo Gabriel, secretário da Educação, que foi ex-reitor da Universidade Federal do Recôncavo, foi diretor de alguns espaços dentro do Ministério da Educação e que é uma figura que todo mundo sabe que é um doutor na educação. E, portanto, para nós é uma honra muito grande que ele tenha aceito o convite de licenciar-se da Universidade Federal para vir trabalhar conosco para melhorar a educação do nosso município. Então foi uma honra muito grande. Em entrevista à LFTV, Moema falou como se deu a escolha dos nomes. E nós fizemos uma mesclagem entre a questão técnica e a questão política, porque essas coisas têm que se combinar num equilíbrio que possa fazer a cidade andar, se movimentar e garantir melhores condições de vida para o nosso povo. Há alguns nomes como Kívio Dias, Ápio Vinagre, Vidigal Cafezeiro e Manuel Carlos já trabalharam com a prefeita em gestões anteriores. Compõe o secretariado da nova gestão, Capitão Olinto como secretário de Trânsito e Transporte, Dr. Erasmo como secretário de Saúde, Paulo Gabriel como secretário de Educação, Mauro Cardim na Secretaria de Planejamento, Renato Brás na de Serviços Públicos, Vidigal Cafezeiro na Secretaria de Infraestrutura, Bárbara Chaves na Secretaria da Mulher, na Secretaria de Governo, Lula Maciel, e como controlador do município, Ápio Vinagre. Na Secretaria de Desenvolvimento Social e Cidadania, Udaci Santana. O secretário da Fazenda é Aristóteles Júnior. E na Secretaria do Trabalho, Esporte e Lazer, Wilson Souza. Na de Desenvolvimento Urbano Sustentável e Ordenamento do Uso do Solo, Dr. Pires. Meio Ambiente, Alexandre Marques. Cultura e Turismo, Carluxo. Administração, Ailton Florencio. O chefe do gabinete, Leto. E o procurador-geral do município, Kívio Dias.